Oi, galera, aqui é o Victor, beleza? Fazer um box aqui do Sega Dreamcast. Isso aqui é... Nunca foi... sei lá, foi aberto isso aqui, Thiago? Uma vez. Uma vez só, foi aberto. Há cinco minutos na cozinha. Cinco minutos. Aí, ó, aqui tá os jogos de corrida, Sonic e futebol americano. Aqui embaixo, outras coisas. Aqui tinha um adesivo, mas ele te tirou. Inclusive outros negócios de jogo. Mais nada, vamos abrir. Olha o que vem. Primeiro aqui a gente vê o controle. Controle dele. O fio aqui grandão. Tá os analógicos, a seta. O A, o X, Y, B, que nem do Xbox. Que tem como é que chama isso aqui mesmo? RL, gatilhos. Gatilho. Aqui você põe o memory card e o vibrador. Isso. Aqui tá o memory card dele. Só puxar pra cima. O memory card. Pode pôr no controle pro pessoal ter uma noção. Esse memory card vinha com jogos também. Pra você jogar minigame. Aqui, a telinha, memory card, tem como você colocar tipo uma cordinha assim. E essa tela aqui, durante alguns jogos, por exemplo, Resident Evil, mostrava a quantidade de balas e a sua vida. Se você estivesse quase morrendo, suas balas estiverem quase acabando, você não precisaria apertar o menu. Era só dar uma olhadinha nessa tela e mostrava também. Vamos colocar aqui de canto. Vamos ver o que tem dentro. Aqui tem um DVD com mais jogos. CD. Um CD. Dreamcast chama GD-ROM. Um jogo pra você jogar. E aqui o DVD pra você entrar na... CD. CD. Desculpa aí, pra você entrar na internet. Webbrowser 2.0. Na verdade, é errado falar até CD, né? O certo é GD. GD-ROM. O Dreamcast usava o GD-ROM. Aqui tá os papelzinhos, o DVD. Ó. Que é Giga Disk. Era um CD que tinha a capacidade dupla de um CD comum. Cabia 1 giga e 200, mais ou menos. Vamos ver o que tem aqui. Aí, abrindo aqui. Opa. Abrindo. Aqui tem o cabo AVG dele. Mas como você sabe, hoje em dia já inventaram pra ele já o cabo HDMI, já adaptaram já pra ele já. Vamos pegar aqui o cabo de internet dele. Tá? Preto assim, do tipo de telefone. Aqui. O cabo de fonte dele é que nem de Play 2, nas duas versões dele. Aqui tem o manual dele, das coisas, as instruções. Esse aqui é um pôster, eu acho. Sei lá. Vamos abrir aqui o videogame. Pode puxar essa gaveta. Aqui tá a carta que a gente esperava ver. Isso aqui é a versão americana dele. Ó. Novinho. Bonitinho. Ó. Aqui tem as quatro entradas pra você pôr os controles. Compatível com o Windows CE. Botão de open. O botão de power, o símbolo do Dreamcast, saída do cooler, a linha, a entrada pra você pôr usar a internet. O cabo de internet, o AV. Esse serial. Cabo serial tem várias funções, mas uma delas que eu vou falar aqui pra vocês. Você pode usar um cartão SD pra jogar jogos no Dreamcast, como se fosse um mini HD, vai? Né? Tem a capacidade também, alguns já conseguiram ligar até mesmo um HD fora dele. Eu tenho o cabo atrás do cartão SD. Videogame lançado em 1998 no Japão, 1999 nos Estados Unidos e na Europa. Se vocês colocarem um PS2 com o mesmo jogo do Dreamcast da época, o Dreamcast superaria na qualidade de nitidez. Eu já fiz várias vezes esse teste, principalmente com Resident Evil Code Verônica. Pode ligar os dois um do lado do outro. Resident Evil Code Verônica
Contra o PS2 também, que é o código Verônica X. O Dreamcast supera na qualidade. Que tal? Você coloca o DVD assim pra você jogar os jogos, ou entrar no M11. E o canhão aqui, ó, onde lê o seu jogo ou o seu DVD que você vai estar na internet. Aqui, como já falei, é um adaptador pra você estar na internet. Esse negócio é duro de você tirar. Você sabe que ele sai, quer ver? Olha lá. Ele sai. Tá vendo? Prateadinho, bonitinho. É um usado, você tá todo preto esse negócio aqui. E como você também, hoje em dia, tem já adaptador desse aqui, só que da internet atual. Banda larga. É, banda larga. Você custa mais de R$1.000 um modem banda larga para Dreamcast. No Mercado Livre tem. Então é isso, galera. Esse aqui é o videogame super lindo, muito louco. É, foi só isso que a gente quis falar hoje mesmo, tá? Mostrar o videogame novinho na caixa dele aqui. Tá? Então foi isso, galera. Falou e hang loose.